Oi galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então eu sou a Ana Júlia e eu tô nessa flor aqui linda. Viu, gente? É cheio de folha, cheio de bicho. Agora vamos lá que eu vou mostrar a floresta. Cheio de lobo, gente. E se você gostou, já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações. Tchau, galerinha! Um beijo e eu espero você no próximo vídeo.